E aí pessoal, eu sou o Gisserco e muito bem-vindos a mais um vídeo. Nesse eu vou dar uma dica simples, mas muito útil aí, ok? Você vai aprender a como fechar todos os aplicativos abertos no seu celular ao mesmo tempo, ok? Vamos nessa? Bom pessoal, antes de prosseguir, se você for novo por aqui, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações e atualizações sempre que eu postar aqui no canal. E também não esqueça de deixar o seu like aqui abaixo do vídeo e compartilhar, porque isso me ajuda muito na divulgação do meu trabalho, tá? E também do crescimento aqui do canal, beleza? Bom, estamos aqui, tô com todos os aplicativos aqui fechados, não tem nenhum. Bom, estou apenas com o meu gravador aqui de voz, porque estou gravando aqui o áudio para vocês. Bom pessoal, a dica é bem simples. Vamos supor aqui que eu tenho o Instagram aberto, deixa eu abrir ele aqui. Se você quiser me seguir no Instagram, link aí na descrição do vídeo, ou só pesquisar @gceo_c, você vai me achar. Beleza, abri aqui meu Instagram, vou minimizar clicando no menu. Agora eu vou abrir o Facebook, vou minimizá-lo também. Vou abrir também a Netflix. Vou minimizar e também vou abrir aqui o Google. Beleza. Abre vários aplicativos. Geralmente, para você fechar, você faz o quê? Você clica aqui no retângulozinho e olha aqui quantas páginas tem aberto. São as páginas dos aplicativos que eu abri. Então tem aqui o Google, a Netflix, o Facebook, o Instagram e também o meu gravador de voz. Para você fechar todas essas abas ao mesmo tempo, você não precisa. Geralmente você faz o quê? Você clica no xizinho ou arrasta para o lado, não é isso? Então não precisa, pessoal. Basta você vir aqui. Está escrito fechar tudo. Se eu clicar em fechar tudo, logicamente vai fechar todas as abas abertas, tá? Desses aplicativos aqui que eu abri. No caso, vai fechar aí para os aplicativos que estiverem abertos no seu celular. Ok? Dica interessante, principalmente para você que é iniciante ou que não sabia dessa dica, para agilizar o seu tempo. Espero ter ajudado aí. Se você for novo por aqui, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações e atualizações de vídeo sempre que eu postar aqui no canal. Não esqueça também de deixar o seu like e compartilhar. Bom, tem esses vídeos aí, essas sugestões de vídeos que está aparecendo para você. Se você quiser acessar um deles, se algum deles te interessou, basta clicar nesses izinhos aí que estão aparecendo aí no alto da tela, no canto direito superior. Caso queira me seguir, minhas redes sociais estão abaixo na descrição do vídeo fixado do primeiro comentário, junto com o grupo do Telegram. Para todo vídeo que eu postar aqui e o YouTube não te notificar, eu compartilho esse vídeo lá no grupo do Telegram e você não perde nada, ok? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo então, valeu!